Olá pessoas, como você fala, sou eu, Marco Conquista, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal favorito do Renato Garcia. E antes de começar o vídeo, eu queria falar sobre isso aí que tá na sua tela. Live de Among Us, domingo dia 25/10, ontem, né? Assistem youtube.com/mamãefalei. E tem eu aqui, e tem o Bruno Fabio aqui. Bom, é uma partida de Among Us que rolou lá no canal do Mamãe Falei, que aparentemente eu faria parte desse cast. E isso aqui me causou dois leves problemas nesse meu fim de semana, porque eu cancelei a minha participação, e muita gente, provavelmente, que deve gostar do MBL, não sei, começaram a dizer que eu não queria participar porque eu tenho medo de ser cancelado. E isso não faz muito sentido, porque a razão de eu ter cancelado a minha ida ali é que eu e o Fabio tinha entrevistado o Kim Kataguiri pro nosso podcast, Lavando Roupa Suja, e depois da entrevista o Kim falou assim: ô, bora jogar o Among Us aí esse domingo? E eu falei, tipo, ué, foda-se. Bora, tá ligado? Por que que eu não aceitaria jogar uma Among Us? Eu tinha que ser muito c**ão pra falar, não, não quero. A tomar no seu c**, depois de entrevistar o cara. Então eu aceitei, mas o que eu não sabia é que ia ser transmitido em live no canal do Mamãe Falei. E quando eu soube disso, eu saí fora, tá ligado? Não que eu odeio o Mamãe Falei, mas porque o cara é candidato a prefeito. E é óbvio que ele tá transmitindo esse joguinho pra ganhar simpatia e, consequentemente, os votos de um público mais jovem. E quando eu percebi que era isso que tava acontecendo, eu não quis participar, tá ligado? Porque eu não quero ajudar na campanha política de ninguém. Mas eu caguei se eles são do MBL ou não. Se eles quiserem comer puta comigo, eu como e foda-se. Mas se comer puta com eles pode, de alguma maneira, ajudar eles a serem eleitos a algum cargo público, ah, então eu prefiro não fazer parte disso aí. Se estiver errado, Kotaka, nessa minha decisão... Não, tá certo. Você tem que ser neutro, não tem que... É, irmão. E depois vão me encher o saco, né? É um negócio que a galera sempre vai usar. Tem que ter posição política. Não, a galera vai sempre usar isso pra sempre. Se eu participasse, assim. Sim. Cara, tu participou lá naquela live lá do prefeito do Mamãe Falei? Ah, é verdade, nossa senhora. Os caras iam ser chato eternamente, mesmo. Tá ligado? Verdade. Ai, agora vão ser chato por você não ter participado. Uhum. Mas enfim, rapaziada, estamos aqui em mais um vídeo onde nós vemos o que vocês aí estão aprontando, né? Nós vemos os posts dos inscritos pela internet, seja no grupo, em qualquer lugar que seja. E vamos começar com esse vídeo aqui. Que lá do grupo, esse aqui foi o José Guilherme que postou. Ele postou: Maicon, disse que o seu canal é favorito do Renato Garcia. PewDiePie. Ô, oh, boladaço, velho. Olha só, Silmira. Concentrado ali, isso aqui, caralho. É muito bom, cara. Mas eu vou continuar mantendo isso aqui de Renato Garcia por um tempo, porque eu acho engraçado falar Renato Garcia, porque eu nunca vi nenhum vídeo do Renato Garcia. Eu não sei como é que são os vídeos dele, mas eu vi que ele tem muito inscrito. Então eu falo que o meu canal é o canal favorito dele, na esperança dele ver esse vídeo, achar engraçado, fazer um vídeo comigo e me dar inscritos. Aí tu muda de novo pra outra pessoa. E fico assim, aí, quando eu tenho o maior canal do mundo, só falando que o meu é o favorito dos outros. Mas isso é diferente, por exemplo, quando eu falo que o canal favorito do PewDiePie. Eu falo por respeito. Porque um tempo atrás eu fui num churrasco na casa dele, já fazia uns anos, né, que o meu canal era o canal favorito dele. E ele disse assim: pô, cara, sempre te falo que o seu canal é meu favorito e você nunca me citou num vídeo. E eu fiquei, putz, né, mano? Verdade, né, mano? O cara é meu ídolo há anos, um dos meus maiores fãs e eu nunca citei ele em nenhum vídeo. Então eu olhei pra cara dele e falei assim: relaxa, Félix, que é o nome dele, né? Eu sou um pouco mais íntimo. A partir de hoje eu vou criar um bordão só pras pessoas saberem que o meu canal é o seu favorito. E desde então virou bordão. Mas agora eu quero expandir o meu conteúdo, né? Então eu vou decidir falar com o meu canal favorito do Renato Garcia pra ele gravar um vídeo comigo e me dar inscritos. Eu sou uma puta. Só. E daí? Cada um se sustenta como pode. Boa, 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 mas é isso aí mesmo, Maicon. É isso aí mesmo, parça. Tem que se vender mesmo. Se vender mesmo e foda-se. Só quem tá aqui sabe qual é o sofrimento de nós, tá ligado? Pois é, né, mano? E falando de sofrimento, cara, teve alguma notícia do Lucas Hype? Que, pra quem não sabe, o Lucas Hype foi raptado nessa semana passada. Entra nessa porra, não! Entra nessa porra, não! Entra aí, caralho! E aí, alguma notícia do Lucas Hype ou não? Nenhuma, mano, nenhuma. Nós tá um pouco desconfiado do Lorenzo, tá ligado? Nós tá desconfiado do Lorenzo, parça. Mas não vamos fazer nada por enquanto, vamos esperar. Pois é, né, mano? Melhor não acusar ninguém em falso, até pra que ninguém seja injustiçado de uma maneira errada, né? Existe injustiçado de maneira de uma certa? Maneira errada. Eu não sei qual que seria a maneira certa de ser injustiçado. Tá ligado, tá ligado. Mas é isso aí mesmo, Maicon. Nós contatou a polícia e tal. Tamo na espera agora. Pois é, cara. É um caminho. Mas enfim, vamos voltar pro vídeo aqui. Semana passada eu mostrei uma música aqui no canal. É de uma mina que fez em resposta a Lilia Girl, né? Mas quem eu vou mostrar pra vocês hoje é um cara muito talentoso e muito foda, que é o MC Gone. Ah, o MC Gone. Ah, porra. Esse cara é brabo demais. Que ele não fez um som só sobre um personagem meu com alguma referência. Ele fez simplesmente sobre o canal. Se liga, mano. Ele fez sobre todos. É muito bom, velho. Isso aqui é um absurdo de bom, velho. MC Gone HD tá na voz. E aí, Mac Conquister. Ei, Kotaka. Salve. Pega a visão, ó.
pela ciência. Inteligente, talentoso, engraçado, bem completo. Quando o assunto é personagem, seu arsenal tá repleto. Ele é o rei do Kister Verso, isso nunca vai mudar. Quem quer ser profissional no Maicon pode se inspirar. Nem a Marvel, nem DC, faz um universo assim. Tony o Lixo, Lucas Hype, a Jessica e o Valentim. Renata já tá com a Lily, Roberta ninguém destrói. Rebeca é good vibes e o Breno é sad boy. Fernando tá com a Laura e o Elias Narguileiro, que chapa o dia inteiro, chama o Davi Reviseiro. Cara, muito bom, sabe que Vitória não é uma mina fraca, faz parte dessa loucura. Claro, é o Flávio Kotaka, esse é braço fiel, tá ligado? Nunca falha, direto do condomínio, já tá vindo louco. E como dizia o Wagner com V? Ele ficou quieto. Ah, muito bom, moço. Tu curtiu a homenagem, Wagner? Foda, foda. Esse cara aqui é foda. Belas palavras, cara. Vem cá. Cuidado pra não matar ele de novo. Obrigado por tu ser quem tu é, cara. Tu me ajudou em várias coisas que eu jamais imaginava que poderia ser ajudar. Mas essa música aí do MC Gone é algo sensacional pra mim, eu vou explicar o porquê. Porque por conta da quarentena, faz muito tempo que eu não saio de casa, e mesmo quando não tá na quarentena, eu também saio muito pouco. Então eu vejo as pessoas curtindo as coisas que eu faço na internet, eu penso, ah, meus brothers de internet. Como eu tive a vida inteira. Minha vida inteira eu fiquei falando merda na internet, mas a galera foi me acompanhando nessa loucura. Então quando eu vejo umas pessoas da vida real, que sabem quem é Wagner com velho, o lixo, o Lucas, pra mim é algo muito estranho. Eu fui pra São Paulo essa semana aí, eu fui dormir na casa de um amigo, e esse meu amigo falou assim, cara, a minha esposa e minha mãe amam seus vídeos. Ué? E quando eu disse, isso me deu um bug mental, que eu não conseguia assimilar isso direito. Uma esposa e uma mãe gostam dos meus vídeos. Pensei, ah, elas devem ver assim quando passa na sala, tá ligado? Quando passa assim na sala, elas devem parar. Ah, aquele menino do alargador fala uns negócios, umas besteiras aí, sabe? Eu achava que era assim. E quando ele me apresentou a mãe dele, e a mãe dele me levou pra cama onde eu ia dormir, que eu ia dormir na casa dele, né? Aí ela me levou assim, ó, só não se cobre muito pro general não te prender. Não, mentira, cara! Ou seja, ela realmente conhece as piras que eu tenho enquanto eu gravo, mano. Isso aqui, e isso é extremamente estranho pra mim. Eu não imagino a mãe das pessoas vendo meus vídeos. Então, se a sua mãe vê meus vídeos, diga a ela que por ela eu posso ficar solteiro. Comentário aqui, porque uma coisa que eu não tava ligado... ligado? Oh. Era o meu vício de link... Isso que eu não tava ligado... O que tu tava tentando falar, velho? Ai, ai, será que tu mandou ai, um amor assim mesmo? Sem querer? Cara, tu mandou mesmo? Sim, mas cara, não importa quanto tempo passa, as pessoas vão fantasiar a gente como um casal. Sim. Não existe outra saída, Kotaku. Já era, mano. O engraçado é que não tem como ver essas coisas sem me sentir constrangido. Não é porque eu sou um macho alfa hétero. É só porque eu olho pra essas coisas e penso, meu Deus do céu, não, que viadagem é essa? Não é verdade no mau sentido, é verdade do tipo, irmão, olha o tipo de coisa que você tá me fazendo imaginar, brother. Eu não quero me imaginar tendo relações amorosas com você. Eu tô fora, credo, velho. Pode ter certeza que essa é a última coisa que eu quero. Se bem que, Kotaku, se a gente fosse namorado, a gente ia ser muito hypado. Que pariu, verdade, velho. Pelo hype, eu viraria gay tranquilamente, você. Eu não seria gay de dar o cu, mas velho. Seria gay de ir pra foto no Instagram, no Sim. máximo, no máximo, além disso jamais. Então se um dia o Kotaku querer embarcar nessa de ser gay, sem ninguém tirar roupa, eu aceitaria tranquilamente. Mano, vamos ser aquele casal, a gente casa, só que a gente casa, tem filho e o caralho quatro mora junto, é como se fosse um casal, só que a gente não transa. A gente não beija, não faz nada. Aí se a gente tiver nessa cidade, a gente, sei lá, vai pra uma festa sozinho, um pra cada canto, depois volta. Não, se for assim, eu me castro daí já. Se castra? Nossa senhora. É uma tesoura ali, já era. E outra, eu realmente amei o Kotaku de amor nessa cena específica. Eu sei que eu chamei porque eu lembro. Eu nem notei, velho. Não, e isso aconteceu porque eu tava falando com a minha namorada antes, sabe? Aí ficou com a minha cabeça. Caralho. Na hora que tu chamou e na hora da edição eu não tinha notado, tá ligado? Só fui notar depois, velho. É, que bom, né? Cara, os caras lavando peixe. É
assim que dá banho nele, então. Assim que dá um banho nele, puta merda. Todo fofinho com a taquinha agachadinho lavando peixe de bucha. Ah, velho. Isso existe mesmo? Eu nunca vi alguém lavar peixe de bucha. Meu Deus! Caralho. Kotak é um deus. Caralho, eu vi isso do nada. Eu não sabia que isso acontecia. Ele dá banho de esponja, ele beija. Ele é todo todo. Ele é todo todo. Ele é todo todo. Igual ele, só ele, mano. Ou se Deus fez outro Kotaka, tá guardado pra ele, mano. Igual ele, só ele. Ai, amor, isso aqui, cara. Muito massa, velho. Quando eu vi isso aqui, eu me senti meio mal, porque até o Orochi já viu os vídeos de pesca do Kotaka e eu nunca vi nenhum. Sim, velho. Já dá uma dando aqui. Eu queria agradecer o react do Orochi. Valeu mesmo, mano. Tamo junto. Mas, tipo, eu não vejo nenhum, não é nem por maldade. É só porque eu não assisto absolutamente nada do YouTube. E mesmo se eu fosse assistir algo, não seria o vídeo de um cara que eu vejo todos os dias na minha frente. Por exemplo, o Kotaka não iria abrir a minha live no domingão e pensar, nossa, eu vou assistir a live do Michael aqui, será que é isso que eu quero vejo. Fazer nesse domingo. Eu não vejo mesmo. O Kotaka não faz, porque ele passa o dia inteiro editando o vídeo e vendo minha cara. E isso é muito bizarro quando a gente tem amigos assim que criam alguma coisa. Eu já falei aqui que meus amigos cagam pra tudo que eu faço, né? Eu chamei um pessoal aqui em casa, fui mostrar minha música nova, todo mundo assim, ah, legal, da hora, mas ficou foda. E isso acontece porque eles estão tão acostumados com a minha cara e com o que eu faço que basicamente mais nada surpreende ele. O Kotaka pesca desde que eu conheço ele. Sim. Então ver um vídeo dele pescando pra mim não é grande coisa. Mas se vocês querem ver, eu recomendo. Tu pescou esse fim de semana aí? Pesquei pra caralho. Ele tirou vários... pegou um monte de peixe mesmo. É, mas sabe o que aconteceu esse final de semana também? Eu fui boicotado do Flow Podcast. Foi boicotado do Flow Podcast. Algo alguém simplesmente não quer que eu participe. Eu fui 3 vezes lá, mano. E nas 3 vezes que eu fui, alguma merda aconteceu. Na primeira, as câmeras não queriam funcionar. E o Flow rolou umas 2 horas depois do combinado. É, na segunda vez, o Monark comprou minha passagem errada. Então eu viajei até outra cidade, que é onde tem aeroporto. E quando eu cheguei lá, o Monark tinha comprado a passagem errada. Então eu não consegui viajar, tive que voltar. Então eu acordei 6 horas da manhã, fui até o aeroporto. Cheguei lá 9 horas, não era. Voltei meio-dia, voltei a dormir. E quando eu cheguei lá no outro dia, a internet caiu. A gente teve que fazer um Flow gravado. E dessa vez que eu fui agora... Caiu a luz. Caiu a luz. Ai, ai, pra quem não viu esse momento, foi aqui, ó. Então a galera não vê, então tanto faz essa luz aqui. Então tanto faz, caraca, mano, acabou a luz, a galera deve estar lá no YouTube assim, que tá acontecendo? Cara, Michael, que você tinha a mão na minha boa, Michael? Não, moleque, tu não viu ali, engraçado que o Monark faz essa piadinha, eu simplesmente cago completamente porque ele tá falando. Viu? Hã? Tu não ouviu? Eu não sei o que aconteceu comigo, mas ó, ele faz a piadinha, tipo... Cara, Michael, que você tinha a mão na minha boa, Michael! E é sempre... Caguei completamente, sabe? Mas que tirar a mão da minha boa, tipo, foda-se. Esse negócio aí, então... mas é bizarro, porque sempre quando eu vou no Flow, eu não sei me comportar direito, porque eu não sei se eu tenho que ser engraçado, eu não sei se eu tenho que dar opiniões contundentes, se eu tenho que ser normal, se eu tenho que ser sensato, porque pra mim é muita pressão, porque tem um monte de gente me assistindo e tá esperando algo muito, muito foda. Mas na vida real eu não sou tão foda, mano, assim. Eu acho que tá perfeito. Eu fico vendo ali, tu falando e tal, e você começa a trocar um papo, são umas paradas tipo, what the fuck, muito complexo e tal, que eu não tenho informação nessas paradas, tá ligado? Eu imagino assim, caso eu for chamado ali no caso e vou ali e eles começam a perguntar as bagulhas. Eu falei assim, cara, o que vocês estão falando? O que vocês estão falando, tá ligado? E eu vou ficar tipo, what the fuck? Isso é bom. Esse dia eu fui louco porque eu tinha comentado que eu defendo o Robinho no meu WhatsApp, de meme, né? Porque eu acho um absurdo defender o Robinho. Então eu defendo ele porque eu acho engraçado tudo que é absurdo. Então no WhatsApp eu posto mais ou menos esse tipo de coisa assim. Pense em você ser difamado a cada segundo apenas por defender suas ideias. Você pode discordar dele, mas pra que mentir? Vale tudo pra conseguir a meta de destruir a imagem de um ídolo? Não se enganem, muito cai nas fake news. Peçam que me ajudem, só não quero que ele seja injustiçado pela mídia como o nosso presidente Bolsonaro é todos os dias. É esse tipo de coisa que eu posto, então assim, o tempo passa, mas o feminismo branco continua tentando destruir a vida do homem negro com acusações falsas. Se eu pudesse, já teriam matado o Robinho aqui no Brasil, somente porque meia dúzia de brancos na Itália decidiram que ele é culpado. É óbvio que eu falo isso aqui pelo meme, né? Pela ironia e pelo absurdo que é defender o Robinho. E eu comentei sobre isso no Flow, e um canal de cortes do Flow postou um vídeo com essa thumbnail. Mais uma vez, a mídia destruindo a vida de um homem negro com o título Robinho Inocente, dando a entender que essa é a minha opinião. Quando eu vi isso aqui, eu dei muita risada porque eu pensei, meu Deus do céu, que absurdo, hein? Imagina se umas minas do Twitter tira print dessa thumbnail, desse título, e posta dizendo que eu sou defensor de estupro.
Até eu me explicar, seria um rolo do caralho. Então já tô aqui me explicando pra vocês, caso vocês caírem aqui nesse vídeo, vocês entenderem que não tenho nada a ver. Eu não defendo o Robinho, ok? O único jogador de futebol que eu defendo é meu grande amigo Neymar. Tirando ele, eu não me importo com ninguém. Mas voltando pro flow, mesmo que o meu flow tenha sido curto, rolou algumas pérolas. Rolou algumas pérolas. Como quando eu disse que o Edinaldo Pereira só grava vídeo assim. Sim. E que eu tenho medo de mostrar o próprio pinto. E o próprio Edinaldo Pereira respondeu isso, se liga. Mentira. Aham. Meu amigo Maicon Kister, não tenha medo, porque Edinaldo Pereira não mostra as partes íntimas para Maicon Kister e nem para ninguém. Valeu! A dúvida está tirada. É muito fofo, mano. Mas eu fiquei meio intrigado com a assexualidade do Edinaldo Pereira. Porque ele disse que não mostra pra mim nem pra ninguém. Ou seja, nem pra uma namorada o Edinaldo Pereira quer mostrar. Isso me deixou um pouco sentido. Sendo assim, eu tô pensando em lançar uma campanha Uma Namorada para Edinaldo Pereira. Nossa, boa. Nós aqui do canal vamos tentar arrumar uma namorada para Edinaldo Pereira. Se você é mulher e está vendo esse vídeo, mande uma DM no Instagram dizendo: quero namorar o Edinaldo Pereira, que nós vamos escolher todas as pretendentes e vamos convencer o Edinaldo a participar de um reality procurando uma namorada pra Edinaldo. Você acha que a gente conseguiria chamar isso seria genial, velho. Uma mulherzinha pra ele? Mulherzinha é bom, né? E outra coisa que aconteceu no Flow Podcast foi o Monark ser sensato. Vocês vão entender isso aqui, ó. Eu sou viciado em Valorant, tipo, muito. E eu já gastei uns 3 mil reais nisso, cara. Porra, só esse ano em Dota eu já gastei mais de 5 pau. Pá. Valorant é novo ainda, né? Eu vou chegar ainda nesse número. Não, é a competição de quem é mais otário agora. Pois é, cara, isso aqui é foda. Porque às vezes eu discuto muito com a minha namorada porque ela diz que eu jogo demais, mas eu vou explicar o porquê de eu jogar tanto. É, porque pra mim, eu já teria parado de jogar há muito tempo. Eu não quero mais jogar. Pra mim já não é mais divertido jogar Valorant. Mas eu gastei tanto dinheiro que eu penso que se eu parar de jogar é como se eu tivesse desperdiçado 3 mil reais na minha vida. Tu vai... Já é desperdício. Sim, já desperdicei. Jogando ou não, tá ligado? Eu já desperdicei, mas eu penso que vai ser um desperdício maior se eu parar. Então eu fico nessa incógnita eterna na minha cabeça. Eu não sei se eu paro porque não tá mais divertido ou eu continuo porque eu já gastei dinheiro demais. Porque agora eu penso assim, já que eu gastei 3 mil reais, agora eu tenho que ser profissional nessa porra aqui. Tá maluco, mano? Tá ligado. Mas é engraçado essa relação de eu não saber se eu paro porque não tá mais divertido, continuar porque eu já gastei dinheiro demais. Porque deve ser por isso que nenhuma mãe abandona um filho depois de velho. Tu raramente vê uma mãe abandonar o filho com 12, 13 anos, porque ela pensa, eu já desperdicei tanto dinheiro com essa merda, que jogar fora já não vale mais tanto a pena. Agora é esperar essa porra trabalhar e me dar dinheiro quando for velho. Ao menos é assim que eu penso, que vai ser com meus filhos. Porque eu quero ter 7 filhos pra que pelo menos um deles vai me amar muito, mas muito mesmo, e fazer tudo que eu quero. Meu maior sonho é ter 70 anos de idade e falar assim, filho, faz tanto tempo que eu não vou numa churrascaria, e meu filho quer ser fofo comigo, e vai me levar pra uma churrascaria pensando que tá sendo meiguinho. Quando na realidade eu tô nem aí pra ele, eu só quero comer churrasco. Nossa senhora, velho. Eu espero estar com 70 anos com força suficiente pra poder andar até a churrascaria, velho. Eu vou poder andar, mas eu quero que ele me leve no colo pela humilhação. No colo, velho. Ai, ai, mas enfim. Tem algum recado aí pra galera, Elias? Ah, mano, eu queria mandar um abraço pro... Vai ser meio engraçado isso, mas queria mandar um abraço pro Renato Garcia, velho. É, um abraço? É, mano, é que eu sou muito fã dele, cara. Porra, nem tinha ideia, mano. Fica aqui zoando, dizendo que o canal aqui é o favorito dele. Você gosta dele de verdade? Ele é um ídolo pra você? Demais, parça, demais. Você não tem noção, parça. Porra, então manda um recado aí pra ele, caralho. Mandar um recado? Fala, Renato. Sou seu fã. Você é um ídolo pra mim, parça. Um dia eu quero andar de horneteira com você, andar de BMW, nós vai ser aqueles cara foda mesmo, nós vai fazer aqueles vídeos falando, comprei um carro novo, esses vídeos foda aí que você faz mesmo, mano, satisfação mesmo por fazer esse trampo foda. Eu gosto muito de você, cara, meu sonho é conhecer você, mano, pra nós, sei lá, dar um rolê, colar numa tabacaria e... Dane na Mas enfim, é isso aí, galera, por este vídeo é isso. Eu só quis dar umas esclarecidas aí pra quem assiste sobre o Among Us, o Flow Podcast, mostrar algumas coisinhas aqui que o pessoal fez e dizer que eu ia fazer outro Flow nesse sábado, mas não conseguiram comprar as passagens. Não tinha passagem. Simplesmente isso. Olha, que aconteceu. Olha, então, muito provavelmente, a próxima vez que eu vou no Flow vai ser dia 14 do mês que vem. Então, esperem até esse dia pra acontecer alguma merda lá. Provavelmente vai ser esse dia. Por este vídeo é isso. Espero que vocês tenham gostado. Amém.